A estudante Isabelle, que já faz um outro curso no SENAC, tomou conhecimento desse curso de cuidador de idoso e já fez a inscrição. A ideia dela é enriquecer o currículo para ter vantagem na hora de arrumar emprego. Tá tendo muita procura no mercado. É um, é um trabalho né, que tem tudo a ver com a minha área que eu já escolhi para atuar como profissional. E eu tô vendo que tem bastante procura, bastante pessoas precisando de pessoas para cuidar de idosos. Porque é uma área que muitos não ligam. Porém, é uma área que precisa de pessoas e eu achei uma grande oportunidade, além de ser gratuito. Esse curso, né? Que é uma grande oportunidade para a gente que está fazendo, eu já estou fazendo técnico, então já estou ali dentro da área. O curso gratuito oferecido pelo SENAC. Em parceria com o CRAS do Jardim Esperança, já começa na próxima semana, mas ainda dá tempo de se inscrever. Nesse caso, é preciso ter mais de 18 anos de idade. Quem mora no bairro Esperança e na região do Parque Esperança, fique, então, fica aí o convite para participar desta turma de cuidador de idosos. Logicamente, quem mora em outros bairros mais distantes, se quiser se deslocar até lá, vai. Ser muito bem recebido, certamente, pelos moradores do bairro. Mas quem é, mora em outros bairros ou aqui na região do SENAC, fique atento que tem oportunidades também em outros bairros e aqui no SENAC. Para ter direito aos cursos gratuitos oferecidos pelo SENAC, o aluno precisa se enquadrar em algumas normas. A principal delas é a renda familiar, que não pode passar de dois salários mínimos. O limite mínimo é 18 anos. E não tem limite máximo. É. Para pessoas se candidatar a uma vaga de qualquer curso pelo programa Senac de gratuidade, o pré-requisito é que ela tenha renda per capita familiar de até dois salários mínimos. Então, como é que é feito este cálculo? É só somar a, a renda da família toda e dividir pelo número de pessoas da família. Então, ela tem que dar é, no, é, dois salários mínimos no máximo mas é uma grande parcela da população que consegue participar dos programas de gratuidade. Então eu é olhar o pré-requisito do curso e este pré-requisito de renda.